Ah, gato. Vamos lá escolher qual que tu quer agora aqui, a surpresa olha, pra tu. Olha aqui, eu vou jogar essa porcaria porque eu quero isso. De quem é isso aqui? Oxê, meu. De quem é isso aqui? Meu, dela? Eu não, você vai pra onde com isso? Vou jogar essa porcaria ali, ó. A minha moto lá, rapaz. Eita, caiu enfiado, olha lá. Deixa ali. Caiu enfiado, gato. Foi porque eu joguei devagar. Anda aí, gato. Anda aí. Olha, gato. O jumentinho. Olha lá, gato. O jumento, olha. Foi porque eu joguei devagar. Olha, eita, que é jumento, gato. Olha outro lá, gato. Olha. Olha, tem é muito menino. Tem, ó. É a terra do jumento, gato. Olha aí, gato. É, gato, você vai ligeiro. Não, gato sabe dominar. Olha. Gato sabe dominar sim, o jumentinho. É, aqui, ó. Peraí. Olha aí, gato. Opa aí, gato. Olha, gato. Olha. É uma jumenta, gato. Vem cá, gato. É uma jumentinha, gato. Olha. Vem, gato, tá com medo da jumenta agora, hein? Vem aqui, gato. Olha, gato, tem jumentinha ali, gato. Olha lá, gato. Olha, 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 essa mulher desmantinha. Tá chamando o gato. Chamando eu não, chamando tu. O boi não é brabo. Ó, gato. Ó, jumento chamando tu, gato. O boi não é brabo, não. Ó, gato. Eita, gato. Ela tá com medo do boi? Acho que não é pra ter medo, não. É um boi desse tamanho. Veio pra aqui porque quis. Eita, gato. Olha pra ali que vai vir na carreira, olha. Olha, gato, que é jumentinho, gato. Olha, me diga uma coisa. De quem é esse jumento? Olha, gato. Olha, gato. Olha, isso aqui foi o quê? Ô, gato, vem cá, gato. Olha. Foi um jumento que faz isso aqui, foi? Ô, gato, vem cá, gato. Olha. Escola aqui, gato. Pega aquele, gato. Ô, eu tô com a mulher, você leva a coxa, rapaz. Ô, eu vou levar a coxa de jumenta. Vem cá. Quem que vai lá? Eu? Vem cá. É, tu chama eu pra olhar jumento, ué. Vem cá, rapaz. Olha, gato. Rapaz. Que jumentinho mais safado. Essa aqui é o muto. Olha. Esse aqui é o muto. Esse aqui eu vou mudar nele. E aí, gato? Mais um desafio pra tu. Então, é. A montar nesse jumentinho aqui, ó. A monte. Oi? Olha. Oxe, olha, gato. Você olha, é gato. Muito. Mas tá com ciúme de mim, vem cá. Olha. Você é muito. Eu não tenho precisão. Eu não tenho precisão de descer em corda e não. Ah, gato, que jumentinho. Não. Oi? O quê? Tu chama eu pra. Uma época que tu chama eu pra de olhar jumento. Não, porque pessoal, você. Você. Veja bem. Eu trouxe você aqui. Olha, pode ser. Pode cuidar. E conhece gato já. Todo jumento. Conhece ou não? Você tá mentindo. Olha, gato. Tá mentindo. Me diga uma coisa, de quem é tanto danado todo jumento? É? De quem é tanto danado todo jumento? Escolha aí. É, segura aí. Não, jumento não, mas jumento você de pode escolher. De quem é, rapaz? Esse é... Olha, gato. É de quem? Gato, gato, alisa aqui, fica. Vem cá, gato. Passa a mão aqui, gato, na jumentinha. Que passar a mão? É? Aqui, gato, ela deixa o bolinho nela, é. Você tá passando a mão em jumento? Só pra passar a mão aqui, tu. Quem? Passa a mão aqui na jumentinha, vai. Passe. Vem cá, rapaz. Passa a mão nela. Olha, gato, olha, começou a filmar assim, olha, gato, olha, gato. Vem cá. Olha, gato. Olha, gato. Tá vendo, gato? Olha, gato. Monta nessa aqui, gato. Olha, gato se peidando, minha gente. Peidando não. É você que tá peidando com medo do jumento. Vem cá. Você tá peidando com medo do jumento. É você, né, ou não? Olha, aqui. Essa jumentinha aqui é sua. Minha? Novinha assim. E eu pedi jumenta tua. Aqui, essa jumentinha aqui bem novinha, tá vendo aí? Não, a jumenta que você, é sua. Você gosta de jumenta? Quem? Você gosta. Será que foi eu que tu chamou a jumenta de noite? Sim. Eu não sei o que ele fez com ela no meio do caminho, que eu acho de noite. Olha, jumentinho. Ele. Conheço aqui gato, meu parceiro gato, olha. Mas. Olha. Oi. Tu arruma teu jumento. Sim. Tu mesmo tu trata dele. Mas, eu não tô esquecido daquele, não. Engraçado, rapaz. Tu só me deu trabalho lá. Engraçado que eles pararam pra estar olhando pra gato, rapaz. Olha, olha. Olha, gato, olha como é que é. Olha, gato, olha. Só o boi dele. Ah, mas. Olha o gato. Pega a orelha dele, como é? Pega aqui. Olha. Ele só alisa. Ele só alisa. Foi aquilo ali, hein? Olha, ele só alisa o jumento quando tá só. Tá vendo? É, na frente,
Na frente das câmeras ele não tem, tem medo de alisar o jumento. Ela vem. Alise. É? Alise. Por que na frente das câmeras não tem medo de alisar? Alise, porque eu não tinha pensado, eu nunca alisei caceta de jumento, não. Agora, se tua profissão tu é alisar jumento, escova ele, lascado. Se tua profissão. Eu caio. Cai, não, é seguro. Escova ele, lascado. Vai, segura, vai, demora, vai. Escova ele, lascado. Aí. Poxa, não alcança, não, ele passa isso. Vai me derrubar. Não, para não, eu ajudo, vai. Topa, topa não. Essa aí você desafia. Segura, não. Essa aqui eu não alcanço, não, pera. Não, eu ajudo. E ela segura, ela. Segura, vai pra galera, vai pra galera. Vai mostrar aqui tudo desenrolando. Segura aqui, essa jumenta aqui. E essa jumenta que correr com ele? Não, vai não. Se correr com você, o problema é seu. Segura aqui, gato. Quem vai segurar? Eu? Segura aqui, meu Deus. Vai, que eu seguro, vai. Vai, gato. Vai. Segura aqui, gato. Quem, eu? Vem cá, gato. Segura a jumenta, não. É mocinha, vai. É mocinha, ela pode. E eu tenho pressão de montar no cara. Não alcança, não. Eu acho tu. Segura aqui, gato. Vê lá a jumenta. Muito, que você quiser montar, muito. Filma aí, como é. Vai. Eu não mando ninguém montar. Vai. Tu tá pé. Abaixa a mão assim. Vamos bater pra bora. Tu tá perdendo, vamos bater pra bora. É corajosa. Não, você não tá perdendo. Vai, galera. Tá vendo aí? Até a mulher de gato. Aí desafiou o gato. Parabéns. Agora você. Não, você tá mexendo, não. Ah, parabéns também. Não, você não montou, não. Não subiu na jumenta. Vai bater palma. Que lascada, velho. É, porque ela só ia a panela por aqui, mas ela é brava. Eu sei que é só na jumenta, Quer fazer aqui, passa agora que eu não gostei dessa. Ah, não tem no jumento. Você gosta de montar também em jumento. Agora você perdeu. Agora eu não sabia que você montava em jumento. Tá vendo? A mãe tá sabendo agora. Eu nunca vi. Foi a montagem mais feia que eu já vi você montar em jumento. E essa é a primeira de muitas. Mas pelo menos ela que montou no jumento, não foi o jumento, não. Foi a montada mais feia que eu já vi hoje. Foi tua montada numa jumenta. Essa é a primeira de todas, de muitas. Foi a montada mais feia que eu já vi tua montada não, jumento. Olha. É a primeira de muitas. Tá indo aí. Ela foi boa porque foi ela que montou no jumento, não foi o jumento, não. Entendeu? Não é pela montada, não é pro jumento montar nela no seu lado. O quê? Tô dizendo que foi ela que montou no jumento. Tá pensando o quê? Sim, ela montou no jumento. Ela montou no jumento. Não foi o jumento, não. Mas eu fico que não tem coragem. É? Tu tá falando que o jumento vai montar nela? Que besteira. Não, eu tô falando que ela montou no jumento. E tu tá começando besteira? Por quê? Tu vai ficar por baixo do jumento? Você fica no lascado, já tá por debaixo de cacete de jumento. É isso aí, ó. Se inscreva aí, compartilha. Mete o dedo aí. Você viu aí, ó. Eu já tá bicando você com essa biga aqui. Vem muito jumento aqui, gato, vai levar os dois. Vai, você. Vai levar os dois. Você deixa de fazer essa focaria, viu? Não, eu perdi pra mulher aí. Desse jeito eu perdi mesmo. Mete o dedo aí, galera. Compartilha com os amigos aí, tamo junto aí. Desse jeito eu perdi mesmo, quando tô com a mulher, tá me ajudando com caceta de jumento.